Olá, meus amores! Olha a tia Verônica aqui para mais uma semana de aula. E essa semana é uma semana muito especial, não é? É a semana da criança, a sua semana. Tá bom assim? Como foi o seu dia da criança? O que foi que você ganhou do papai e da mamãe? Legal! Ganharam aquilo que estava querendo? Muito bem. Então vamos assim cantar para alegrar o nosso dia, porque hoje é dia de alegria. Então vamos cantar, ó, junto com a tia Verônica. Cantemos felizes a canção do dia. Hoje é quarta-feira, dia de alegria. E o sol, como é que está lá fora? Tá legal, não tá? Então vamos cantar para o sol? Sol, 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 meu amigo sol. Sol, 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 você é legal. Sol, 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 você é legal comigo. Sol, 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 você é o meu amigo. O sol é legal, o sol é legal. Então vamos juntar as nossas mãozinhas e rezar. De mãozinhas bem juntinhas, vou pedir em oração. Papai do céu, muito obrigado pela vida da mamãe, pois ela é minha amiga. Amém. Meu bom papai do céu, ouvi em oração estes pequeninos de todo o coração. Protegei a mamãe, o papai, o vovô, a vovó e até o tó. Eu sou uma criancinha pequenina de Jesus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Tchau, papai do céu. Que bom estarmos juntos mais um dia. Então, assim, mesmo sendo Semana da Criança, nós temos que continuar estudando e aprendendo. E essa semana, hoje, a nossa aula agora é de quê? De matemática. E nós vamos ver o número 16. Olha só. Só que para a gente entrar no número 16, vamos lembrar dos números que nós já vimos até aqui. Vamos lá junto com a tia? Olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15 e o 16. Que o número 16 é o número 1 e o número 6 juntinho, bem casadinho. Olha só aqui que a tia trouxe para vocês. O número 16 com o seu nome, ó, 16. E vamos ver a quantidade, quantos coraçõezinhos nós temos. Vamos contar com a tia, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, nós temos 16 corações. Como que a gente vai fazer o número 16? Olha, sempre colocando o número 1, sobe e desce e vamos botar o número 6, ó. Começou aqui em cima, desceu, enrolou, formando a barriguinha. Então, a gente tem aí o número 16. Muito bem. Então, nós vamos abrir o nosso livro de matemática na página 133 e página 134 para fazermos a nossa tarefa juntinho com a mamãe, não é? Vamos fazer o número 16 na página 133 e continuar aprendendo na página 134, tá bom? Então, ó, beijão e já que a gente se encontra.
Então, olha só aqui a tia Verônica para a nossa segunda aula dessa quarta-feira. E hoje a nossa segunda aula é voltada para você, criança, tá certo? Então, agora a tia vai ensinar você que está em casa a fazer um peãozinho. E como é que a gente vai fazer esse peão? Nós vamos precisar de um CD velho, né? Que sua mamãe não queira mais. Uma rodinha de papel, pode ser EVA ou papel comum. Você vai precisar de cola, de uma tampinha de refrigerante, de qualquer coisa que seja uma tampinha assim pequena. E vamos precisar também de pedacinhos de EVA, olha só, para poder fazer um colorido aqui no nosso peãozinho. E vamos precisar também de uma esfera, certo? A tia providenciou aqui, no caso, uma bolinha de gude ou bila, como você preferir. Certo? Mas pode ser uma bolinha de roll-on, né? Daqueles desodorantes, a gente tira, pode ser também. Sai bem baratinho. E aí, a gente vai pegar esse papelzinho, colou nessa parte brilhosa aqui, ó, do CD, o papel, fechando aquele buraquinho, o orifício que tem no meio, ok? E aí, o que a gente vai fazer? Pegou a tampinha, colocou cola e vamos colar em cima desse papelzinho aqui do meio, certo? Que é por onde a gente vai pegar para girar o peão. E colar os triângulos, como a tia fez aqui, olha só. Os triângulos pode ser com EVA com glitter, pode ser só o EVAzinho colorido. Vai fazendo os triângulos nesse formato aqui ao redor do CD, que vai ficar bem legal. Mas você pode fazer qualquer formato. Pode ser estrelinha, pode ser coração, do jeito que a mamãe puder lhe ajudar. E no buraquinho, olha, de trás a gente vai colar com uma cola bem firme. Tem que ser uma cola bem boa para poder não descolar a bola de gude, porque ela é perigosa. Cuidado, não coloque na boca. E aí está pronto a nossa Beyblade, como se chama, ou então um peãozinho, certo? E aí, ó, é só brincar. Você vai, gira e ela sai girando, girando, girando. E a nossa segunda tarefinha mamãe vem pegar na escola essa folhinha, certo? Que é um quebra-cabeça bem legal, onde você vai pintar, deixar bem colorido. Depois que você pintou, a mamãe vai recortar nessas marquinhas aqui, nos riscos, e vai formar um quebra-cabeça bem legal para você brincar junto com seu irmãozinho, com seus coleguinhas. Tá bom assim? Então, manda pegar na secretaria da escola. E nós temos também uma outra tarefinha. Que você também vai vir pegar aqui na escola junto com a mamãe, ou o responsável vem pegar, que é essa daqui. Olha, qual o brinquedo que você mais gosta? E aí você vai pintar o brinquedo que você mais gosta. Pode ser todos, tia? Pode, não tem problema. Faz esse lindo colorido e ó, um beijão e a gente se encontra amanhã.